Olha a situação das bicicletas, gente. Todas estão super, super, super sujas. Olha que doido. E a galera da organização, mais uma vez, tá dando aquele show. Ei, Gustavão, você é diferenciado, viu, meu filho? Tá doido. Gustavão é, hein? Cara, o cara é diferenciado, né? Prestativo pra caramba, né? Você falar, velho. Dá pra trocar? Dá. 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 Tudo dá, velho. Dá, tudo fácil, velho. Cara, que legal. Tudo é fácil, velho. Que legal. Mas de verdade, o trabalho deles tá, o apoio deles tá sendo extraordinário, né, o Renato? Nota mil, cara. Não tem nem o que falar, velho. Show de bola. Em todos os aspectos. Show de bola. Valeu, Gustavão. Valeu, hein? Obrigado, tamo junto. Valeu, Léo. É nóis. A Liberdade tá ali na fila também, ó. Depois ele vai me ajudar a limpar a Liberdade. Daqui a pouco vai ser a vez da Liberdade também. Aí sim, tratamento diferenciado lá. Ei, Wesley, você é o cara, hein, fi? Cuidado da Liberdade, né? Tem que cuidar da Liberdade. Aí sim. E a sua, tem um tratamento assim também? Cara, pedalando com você, o Kia tá sendo VIP. Ah! Josimar, meu querido, e aqui no caminho religioso da Estrada Real tem pessoas hospitaleiras também, hein? Com certeza, cara. Essa é uma das qualidades do CRE, cara. Pessoas maravilhosas. É o maior patrimônio que nós temos no CRE, cara. É, como pessoa... Ares aí, né? Ah, como Ares! Como é que você tá, Ares? Tudo bem? Rapaz, a gente invadiu aqui sua casa, você foi solidário de emprestar aqui a torneira aí, né, pra limpar as nossas bicicletas, porque tava imunda. Então, a sua boa ação aí foi fundamental pra gente. Valeu, meu. Obrigado demais, hein? Tamo junto. Galera, agora é uma técnica pra limpar os taquinhos. Aqui, ó, molha, deixa de molho na lama e dá uma batidinha, ó. Aí, ó. Aí a lama sai. Porque senão não dá pra encaixar o taquinho no pedal, né? Não vai clipar, né? Senão não vai clipar. Então, ó, de molho, depois dá uma batidinha, aí, o barro sai. Dica do Leozinho. Olha aí, galera, ó, como deu uma limpada. E pra finalizar, tira o restante aqui, ó, um pedacinho de graveto. Prontinho, zero bala. O outro lado também. Zero bala. Agora é só clipar no pedal e girar o pé de vela. Galera, isso aqui eu tenho que filmar. Olha o que esse caminhão tá fazendo. Olha que legal. Valeu, amigo, obrigado. Olha que legal. O cara tá escoltando. Tá escoltando os ciclistas aqui, velho. Olha só, é uma ladeira, não tem acostamento. E o caminhoneiro está escoltando os ciclistas, velho. É desse tipo de caminhoneiro que a gente precisa. Muito bonito a atitude do cara. Aqui não tem acostamento, é uma ladeira. Os ciclistas estão subindo devagarinho e o cara gentilmente, pacientemente tá escoltando os ciclistas. Vamos lá, Wagner. Bora. Que legal, velho. Muito bonita a atitude dele. Volto a dizer, é desse tipo de motorista, é desse tipo de caminhoneiro que a gente precisa. E a galera tá subindo aí na filazinha indiana. Bora! Tá chegando no topo, vamos que vamos. Olha só, tá com gás, hein? Olha lá, dando grau. Cara, mas que legal. Tá vindo mais uma galera ali, subindo a serra. É claro que a caminhonete da Sense tá escoltando o pessoal, né? Por segurança, né? É, o pessoal tá vindo lá atrás. A caminhonete tá vindo lá atrás, escoltando a galera. Vamos, Luizão! Devagar que é asfalto. Tá no regulamento andar de elétrica, Clebão? O Clebão tá no elétrica. Olha como ele sobe fácil. E aqui... Vamos, Luizão! Bora, Léo! Quase lá! Vamos que vamos! Vamos que vamos! Cadê o açaí? Cadê o açaí? Cadê o açaí? Os últimos serão os primeiros. Obrigado por escoltar a gente, hein? Valeu! Vocês são diferenciados. Valeu, valeu. É isso aí, galera. Um pedal alegre, divertido, mas sempre priorizando a segurança, né? O caminhonete tá ali escoltando a galera e eu vou acompanhá-los.
Agora eu volto a dizer, a atitude daquele caminhoneiro em escoltar o primeiro pilotão, cara, foi muito legal. Aquele ali eu achei incrível. É desse tipo de caminhoneiro que a gente precisa. Valeu, bora girar o pé de vela. Clebão, agora é a hora boa de curtir a bicicleta elétrica, 23 quilos, vai meu filho, vai, vai. Agora eu quero ver, vai. Mas o homem é bruto demais, olha o tamanho do homem. 23 quilos pra ele não é nada. Olha lá, levantou a bike igual uma pena. Olha a escada lá. Tem uns que estão vindo de bicicleta elétrica, outros vindo de MTB, normal, outros estão vindo de full. Olha a outra aí, ó. Essa aí é outra elétrica. E eu tô vindo de... Como eu já mostrei, né? Eu tô vindo de gravel. Tirei as malas traseiras dela e a dianteira, pra ela ficar mais leve. Porque o pessoal do apoio ali, ó, tem o pessoal do apoio ali de carro. Não tem por que eu ficar colocando força à toa, né? Já que tem apoio, vamos usufruir do apoio. E aí a nova configuração da Liberdade é desse jeito aqui. A gente acabou de enfrentar uma grande parte do terreno com lama, mas a gente já lavou as bicicletas e agora a relação está toda limpinha novamente. E bom, creio que o caminho mais complicado foi esse que a gente acabou de enfrentar. E bom, é isso aí. Vamos que vamos. Estamos aqui pagando os nossos pecados. Se eu for ter que subir a escada pra pagar todos os pecados que eu tenho, eu vou passar a minha vida inteira subindo escada. Porque pensa no caboclo que tem pecado. É o Leozinho. Ai, ai. Acabamos de chegar na cidade de Pouso Alto. Chegamos aqui na igreja matriz. Olha que igreja bonita. Agora, eu fiquei pensando, por que o nome dessa cidade ser Pouso Alto? Ora, porque olha a altura que nós estamos. É justo o nome, Pouso Alto. Olha que bela visão. Se você olha para lá, vê montanha. Olha para lá, vê montanha. Para qualquer lado que você olha aqui, é montanha. Olha lá. Essa é a cidade de Pouso Alto, aqui no estado de Minas Gerais. Tem vida mais barata, mas não presta não, né, Leozinho? É? Parece que tá cansado? Eu? É? Tô suado, mas cansado. Ai, ai. Você só me filma? Ai, ai. Mas você viu a subida lá que eu entrava bem? Eu vi. Você subiu pedalando dessa vez? Pô, tô em vídeo bom mesmo, hein, cara? Até o final desse pedal nós vamos fazer uma campanha com o seu Tinder. Nós vamos fazer um Tinder pra você até o final. Beleza. Combinado? Glória a Deus. Vê se o Leozinho desencalha, porque até tá... Até o final do pedal eu vou criar seu time. Pronto. Combinado? Combinado, valeu. Vê se o Leozinho desencalha, porque tá difícil, viu? Galera, acho que eu vivo é só de açaí e de pedal, né? Não, meu filho. Eu preciso de outras coisas também, pra me ficar alegre. Haha! De campo, rapaz, dá até pra sentir esse cheiro bom de natureza, muito legal.
Que paz aqui, viu? Que coisa magnífica. Muito bacana. Que energia maravilhosa. É nítido a sensação de energia boa nesse lugar aqui. Muito legal. São Lourenço, aquela paradinha estratégica. Pra quê? Pra quê? Pra que nós vamos parar aqui, Ed? Pra quê? Pra quê? Pra conta pra eles aí. Meu filho, pra comer, uai. Você já viu o carro andar de tanque vazio? Uai, ciclista é do mesmo jeito, tem que comer, uai. Então nós vamos fazer uma parada aqui, sei lá, de mais ou menos uma hora, comer e depois seguir viagem rumo à cidade de Cruzilhas, que é onde iremos pernoitar hoje. Correto, Ed? Corretíssimo. Cara, muito legal aqui o restaurante onde a gente parou para comer. É, eles permitiram que a gente colocasse as nossas bicicletas, sei lá, acho que tem 20 bicicletas aqui. Eles permitiram que a gente colocasse a bicicleta nesse espaço aqui do restaurante, ó. E assim a gente vai comer tranquilo, porque imagina só, a gente não ia conseguir comer tranquilo deixando as bicicletas lá fora, né? Então o pessoal foi muito gentil de deixar a gente colocar aqui as bicicletas nesse espaço aqui do restaurante, que não vai, eu acho que não vai atrapalhar ninguém. Então estão de parabéns aí o pessoal desse restaurante. Por mais restaurantes com atitudes desse tipo. Valeu, Gabinho. Valeu. Bora, filho. Bora. Dica do Leozinho, se você estivesse viajando, na hora do almoço, não exagere. Porque senão, pra voltar a pedalar, é sufoco, meu filho. Não exagera não, olha o prato do maluco, velho. Levanta o seu prato. Mede a altura do prato. E esse aqui, ó. Ô, Leo, você tem problema, velho. Léo tem problema, alguma coisa séria. Não exagera não. Mas sério, meu, gente, não, é verdade, sem brincadeira. Se você estiver pedalando, não exagere na hora de almoçar, porque a sua energia vai ser direcionada para a digestão. E pedalar com barriga vazia é ruim, mas com a barriga muito cheia também não é muito legal. Então, eu tô comendo muito porque... Tá saindo mais uma jarra. Porque eu já sou acostumado. E depois de quase 2 dias de pedal, tivemos o primeiro furo de pneu. E o premiado foi o Renatão. Oh, mas você trocou a câmera aí tão rápido, não deu nem tempo eu filmar, ué. Rapidinho, tem que ser, né? Para a aviação, né? Você é profissional no negócio, hein? Aprendeu pra emendar pneu. Os fios de roseira, né? Agora testa aí, vê se ficou bom mesmo. Olha lá.